Restrição alimentar, leite e derivados. Vai fazer um ano, queria desmamar e não sei como. Bom, eu entendo que essa mãe, pelo que ela fala, ela está em dieta de restrição de leite e derivados. O primeiro conselho que eu posso te dar é avaliar clinicamente com o seu pediatra, com o pediatra da criança, aliás, com o seu nutricionista materno-infantil, a clínica dessa criança, para ver se você vai precisar continuar, de fato, numa dieta restritiva. Pode ser que sim, pode ser que essa criança ainda esteja alérgica e você não possa realmente comer neste momento, mas pode ser que não, pode ser que você já consiga reintroduzir com uma orientação adequada muitos derivados de leite na sua alimentação. Aí a gente tem dois caminhos. Ou observar clinicamente que a criança já está preparada e fazer a reintrodução adequada para a alimentação da mãe, o que provavelmente vai aliviar muito o seu dia a dia e talvez você não precise mais querer tanto desmamar. Ou se você ainda assim precisa de uma alimentação mais restritiva do ponto de vista do leite animal e derivados desse leite, procure um nutricionista materno-infantil, porque tem muita coisa maravilhosa que você pode comer, não precisa sofrer, tá? Muitas outras coisas podem estar envolvidas, como uma sequência de meses dormindo muito mal. Enfim, o profissional que está cuidando de você e do seu bebê é a pessoa mais indicada para te apoiar, para que você tenha consciência se realmente a questão aí é o desmame ou não, tá?